Meu prazer é te adorar, sempre estar em tua casa, diante do teu altar. Abençoe as famílias e os meus irmãos de fé. É assim que eu te peço, faço pelo carinho. E para mim é uma honra estar aqui com os meus irmãos Samuel, Moisés, Dani, te amo, Sá, te amo, eu amo todos vocês. Deus abençoe a vida de vocês e seus lares. Amém.